O curso que você faz entidades, você aprende a expulsar os demônios, você aprende a empoderar as entidades através da facilitação, para que as entidades façam novas escolhas para as novas vidas, novos corpos. Ah, aqui, é a Isabela. Isabela que estava com a gente no curso de 3 dias de corpo, Isabela Rocha, enviou aqui a pergunta. Se nesse curso aprendemos a facilitar as Sim, já. entidades. Tá, né? Acabamos de responder. O que que é facilitar? Primeiro, o que que é um facilitador? Primeiro, pensar nisso. O que que é a palavra facilitador? Facilitador, né, é aquele que empodera as pessoas. Através de perguntas, você ajuda as pessoas a se empoderar. Se empoderar é reconhecer capacidade, habilidades, potência e tudo mais, né? Então, da mesma forma, você aprende a empoderar as entidades. Quando as entidades começam a se empoderar é quando elas começam a ter consciência de que elas tiveram vidas passadas, de que elas tiveram outros corpos, outras famílias, outros trabalhos, outras escolhas. E se elas tiveram isso, que escolha melhor elas podem fazer para a próxima vida? Aí elas fazem uma escolha para a próxima vida. Ali dentro da classe você vai aprendendo, né? Como que seu corpo está percebendo essa entidade? Como seu corpo lê essa entidade? Cada corpo lê a entidade de uma forma diferente dos outros. Então, na classe você vai aprender a perceber como você percebe as entidades.